Desde a libertação e abertura do país e da noite no geral, ou seja, a abertura de discotecas e essas cenas todas, tem vindo a ser noticiado um pouco por todo o país um crescimento de violência na noite. No entanto, eu sinto que aqui no Porto, que é a cidade onde eu moro, isso já acontecia mesmo durante a pandemia. Não me parece que tenha sido um efeito da libertação do povo que vivia numa ditadura pandemial. E não, quando falo em violência, não falo só de pancadaria de bêbados que acabaram de sair do escada e olharam para aquele gunão e o gunão olhou para eles de esguelha e disseram: é hoje que eu te vou beijar, com o meu punho nos dentes. Falo de casos relativamente mais graves, por assim dizer, ou não desvalorizando a gravidade, do caso do rapaz que infelizmente morreu porque levou um soco de um francês. Desta cidade via 112, cerca das 3 da manhã deste domingo, vários indivíduos envolvidos em desacatos na rua de Passos Manuel, no Porto, um deles já inanimado no chão. À chegada, a PSP deparou-se com um jovem de 23 anos, nacionalidade portuguesa, e que, prostrado no chão, apresentava sinais de ter sofrido fortes agressões. E não falo especificamente dos casos de violência física, ou seja, porrada, porque essa questão da porrada já é uma cena que, na minha opinião, é relativamente já antiga e velha. E que não tem nada a ver com a questão da pandemia de termos estado fechados durante este tempo todo. Não me parece, honestamente, que haja uma relação direta entre não haver discotecas abertas e uma súbita vontade de foder a tromba do colega ao lado para ver os dentes deles todos espalhados no chão. Digamos que as pessoas são animais e meias que deficientes, mas nem tanto. Cambou numa violenta agressão. O segurança, ao serviço de um grupo de estabelecimentos noturnos em Albufeira, deixou a vítima inconsciente, sem que à volta alguém tentasse intervir. Ok, se calhar alguns podem achar que estavam a trabalhar no campo pequeno, mas esqueceram-se foi de meter os cornos. Há pessoas burras e há pessoas que têm um mínimo de inteligência. Falo sobre variados casos que têm vindo a ser reportados cá na cidade do Porto, por mulheres, acima de tudo, mas também por homens, que são casos de cariz sexual, assaltos, assédio, stalking, por aí. Vocês já estão a perceber mais ou menos onde é que eu quero chegar. O caso mais grave até foi passado na Trindade, em que uma mulher, a tentar entrar em casa, leva uma cacetadazita na cabeça, fica inconsciente, é roubada, e os gajos depois, machos alfa, dizem: não, espera aí que eu agora vou debilar. E acabaram por debilar a mulher. Ao que parece, acho que nunca foram apanhados, infelizmente. Deus queira que sejam e que apanhem um bom homem de 2,5 metros de piroca e os violem aos 4 ou aos 5, não sei quantos é que era. Porque de facto tem sido um fenómeno que tem vindo realmente a crescer, ou pelo menos tem vindo a ser muito mais denunciado. São vários os relatos de mulheres que dizem ter sido abordadas por um grupo de homens que as tentam aliciar com a venda de perfumes dentro de um carro. Eu não sei se a Ike Valença agora já começa a fazer stands móveis ou não. Estou a gozar. Mas de facto tem vindo a ser bastante noticiada essa questão. Noticiado não nos meios de comunicação, mas informação espalhada entre... Tem vindo a ser espalhado boca a boca, por assim dizer. Tanto por denúncias no Insta, etc. Opa, porque também as redes sociais podem ser uma merda, mas ajudam nesse tipo de situações. Então, supostamente, o que acontece é as mulheres são assediadas por esses marmanjos que lhes dizem: olha, temos aqui este perfume da Hugo Boss, mas se quiseres também temos este perfume da Equivalência, que é a mesma merda. Os gajos, vindo que elas estão-se a cagar e não querem comprar um perfume a eles, há certas situações em que eles acabam por segui-las, ou então até tentam forçar a entrada das mesmas dentro do carro, para, pá, não sei, se calhar em vez de perfumes depois vão-lhes mostrar uma roupa da Gucci. Além desta abordagem de venda de perfumes, podem também ser abordadas de outra forma mais violenta, mas aí eu acho que a probabilidade da mulher entrar lá dentro ou tentar sequer falar com eles já reduz bastante, até porque elas já têm na cabeça que, se forem das duas uma, ou vêm com uma faca espetada na barriga, ou então acabam com 3 pirilaus espetados no cu. Geralmente, os cães gostam de comer, mas não se comem uns aos outros. Com isto, no fundo, este vídeo serve para passar um bocado a mensagem de: pá, tenham cuidado, tentem andar, no fundo, sempre em grupo quando vão sair à noite,
E não se deixem ser abordadas por gente desse tipo ou que achem relativamente suspeito. Principalmente quando são adultos, já na casa dos 40, por assim dizer, que estão dentro de um carro e te dizem: olha, não queres comprar um perfume? Não, Gilberto, não me apetecia, mano. Mas se estiveres a vender, eu tenho ali um bom perfume para tu comprares. Não sei. Sei que no fundo também não deveria de ser assim, mas eu sinto que aqui no Porto a polícia tem estado ocupada com mais coisas, nomeadamente multas de estacionamento, etc. Para quem está a ver este vídeo e tem uma pilinha, este conselho serve para vocês também, porque para este pessoal um buraco é sempre um buraco, meus amigos. Não há cá meio termo. Eu, neste momento, já não saio à noite, ou é raro sair à noite, e quando saio é para um barzito onde eu sei que provavelmente não está lá ninguém a vender perfumes, no máximo, nem isqueiros ou flores. E vocês, pá, tenham cuidado, meu, tanto aqui no Porto como em qualquer parte do país. Nós, pá, vamos ficar por aqui. Deixem as vossas opiniões aí nos comentários. Se quiserem partilhar algum testemunho relativamente a isso, também sintam-se na liberdade de o fazer. E nós vemos no próximo vídeo, meu. Este vídeo foi uma cena mais diferente. Mas pronto, pá, é o que é. Sigam-me no Instagram também, que é importante, essas merdas. Mandem mensagem lá também. E vemos-nos no próximo. Sei lá, fiquem bem, joguem muito, estudem muito também e tenham cuidado. Não vá às vezes um gajo perguntar se vocês não querem comprar um chouriço a 4€. Uma merda assim.